Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta, esse é o Keeping Up with the Peixotes, o daily vlog do Quatro Coisas, onde todos os dias estamos aqui conversando sobre notícias, novidades, rumores, fofocas e confusões da cultura pop. Sempre de olho no que é importante para você saber. Sou o Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Tá liberado almoçar! E, mais uma vez, anunciando aqui que o nosso Cavaleiro de Ouro está esperando você. É só você ser membro desse canal que você já começa a concorrer. Clique aqui no Seja Membro agora mesmo, escolhe o seu nível. É bem baratinho, hein? É menos que um pirocóptero. E você já começa a concorrer. Então, vai lá. Clica no Seja Membro. Tem outros benefícios também. Vamos falar de Marvel. A Marvel tá fechando o circo, hein? Nos vazadores de roteiro. Um dos maiores problemas atualmente, não só pra Marvel, mas pra todos esses filmes que são muito procurados pelo público, muito aguardados, muita expectativa, muita ansiedade, são os tais os vazamentos de roteiro. A gente tem rumores, são chamados de rumores, né? Mas a maioria das vezes são coisas inventadas ou notícias que são deduzidas a partir de coisas que pintam aqui e ali, e é feito uma fanfic ali que acaba virando uma sinopse, a sinopse pode acabar virando um roteiro. Então, às vezes rolam os roteiros completamente furados, com umas ideias nada a ver, feita obviamente por quem tá muito querendo ver aquilo. Mas não passa no crivo de quem tem o mínimo de noção de como funciona um roteiro de cinema. Porém, desse monte de roteiro que vaza, sinopse, história, que é falsa, eu tenho que admitir que várias vezes pintam os verdadeiros, aparecem os verdadeiros. Primeira vez que eu me toquei nisso foi no Ascensão Skywalker, que vazaram 6 roteiros. Vazaram 6 roteiros diferentes. As pessoas mais otimistas falaram, são 6 tratamentos diferentes. Não sei se é isso, mas pode ser 5 inventados. Porém, um deles estava muito certo. E eu voltei recentemente no vídeo e fiquei de cara. Porque até mesmo o fato da origem da Rey estava nesse vazamento. E dali eu comecei a pensar, caramba, será que tá realmente vazando? As pessoas estão adivinhando? E aí veio Mulher Maravilha 84, também fiz um vídeo. E tava lá a história da pedra, não sei o quê. E eu debochei, brinquei, falei, essa pedra aqui não é possível que eu vou botar uma pedra mágica nesse filme. E pô, tava lá a pedra. Eternos, a mesma coisa. Eu cheguei a não falar de roteiro vazado mais. Falei, não vou falar de roteiro vazado. Acho que foi no Homem-Aranha, Sem Volta Pra Casa. Também vazou o roteiro. Não o roteiro completo, né? Vazaram algumas ideias. A sinopse, a escaleta do filme, vamos dizer assim. E no Homem-Aranha, Sem Volta Pra Casa, eu falei, não vou falar. Não vou fazer esse vídeo. Porque faltava 2 semanas pro filme. E eu tinha muita certeza que aquele roteiro vazado tava certo. E tava certo mesmo. Era aquele. Falei, então não. Então se eu não tiver dúvida... Aí eu estabeleci uma linha. Estabeleci um limite aqui no canal. Se eu tiver certeza absoluta que é um baita mega spoiler, eu não vou fazer o vídeo. Porque aí eu vou estar entregando pro público. Mas se for coisa de 3 meses antes, 6 meses antes, e o filme vai ter reshoot, tá escrevendo um roteiro em cima da hora, aí pode falar. Então, a minha linha é essa. Se tiver faltando poucas semanas pro filme, eu não falo do roteiro vazado. No caso de Homem-Formiga e Vespa, Quantumania, vazou esse roteiro em janeiro. Pouco antes, talvez. Lá pra trás. Vazou um roteiro. E aí eu fiz o vídeo aqui, contando o roteiro, e eu reparei que o roteiro tava meio inacabado, acabava num ponto muito estranho do filme, tudo dando errado. Não tinha final feliz. Eu falei, não, pode ser que essa aqui tenha sido uma das ideias, mas ainda vai ter uma coisa depois, porque não pode acabar assim, nesse gancho melancólico. E depois a gente descobriu que realmente essa era a ideia principal, era a ideia que eles iam fazer, e decidiram, coisa que eu tinha deduzido, fazer um final feliz no fim, pra poder deixar o filme mais amarradinho. Foi feito isso. Mas o roteiro tava certo. O roteiro realmente vazou. Tanto é que agora a Marvel abriu guerra contra os vazadores de roteiro. A Marvel notificou o Reddit pra que o Reddit revele quem é o usuário que vazou
o roteiro de Homem-Formiga e Vespa tá aqui, ó, na Variety. Dizendo aqui, ó, que o usuário u/mssmods, entre janeiro e fevereiro, vazou o roteiro de 63 páginas com diálogo. E aí a Marvel tá querendo saber quem é esse usuário para notificá-lo criminalmente por quebra de copyright. Também notificou o Google, porque esse mesmo roteiro depois vazou pro Google Docs. Tinha alguém compartilhando em Google Docs o roteiro completo. Então tá o Google e tá o Reddit notificados. O Reddit falou que não entrega informação de usuário, que isso é confidencial, mas não tomou nenhuma decisão até agora sobre isso. E o Google ainda não falou nada. E uma coisa interessante para nós aqui brasileiros, encontraram versões do roteiro em português, traduzido para português, através do Torrent Freak, sistema de compartilhamento de vídeo P2P. E eles imaginam que esse roteiro vazado em português tenha sido usado para criar legendas. Eu não sei bem se é isso, porque quem faria legendas de um roteiro vazado? Será que é para adiantar o serviço de fazer a legenda pro filme? Para quando o filme sair já tem metade do trabalho pronto? Tem 63 páginas de roteiro já pronto, aí facilita e a legenda chega mais rápido e o download vai mais robusto? Fico imaginando qual é a finalidade de fazer uma legenda para um roteiro que provavelmente vai ser mexido. Que vai ter um monte de reshoot, vai ter mudanças, e realmente teve. Mas tá lá. E a Marvel, o Kevin Feige com o seu sniper, tá de olho nos vazadores. Tentando estancar esse problema aí de roteiro vazado. E estão correndo atrás de quem vazou para entrar no pau. E eu acho que brincar com os advogados da Disney não deve ser uma coisa muito divertida. Bom, ainda bem que eu não fiz o vídeo sobre o roteiro de 73 páginas, nem usei print desse roteiro, porque senão o Google poderia até mesmo encontrar os frames do vídeo e pegar mal aqui pro canal. Mas não vai, ainda bem que eu não. Nesse aí eu não mexi, nesse aí só falamos de rumores. Roteiro vazado é incompleto, assim, eu nem consigo, nem mexo, nem faço print, não faço nada, porque eu sei que pode dar muito, muito, muito ruim. E tá lá, tá no desespero agora, né? Homem-Formiga e Vespa tá indo mal na bilheteria, caiu pra caramba e tão botando culpa no roteiro vazado. Não, o roteiro vazou, por isso que o público se desinteressou. E não é isso, né? A gente sabe que não é isso. O problema desse filme não foi o roteiro vazado. O roteiro vazado chegou num público muito, muito reduzido. Mas as reações do roteiro vazado, gente que não gostou do roteiro vazado online, pode ter influenciado os reshoots. Pode ter influenciado a mudança do roteiro no fim. E isso é uma coisa que eu considero. Começaram a comentar na internet que o fim tava muito esquisito, que o fim tava muito dark. Aí fala, pô, vamos fazer alguma coisa. Escreve aí um final feliz que resolvida a questão. Talvez isso tenha influenciado. Mas que o público não foi ver porque já tinha lido o roteiro e tá bom, ou então visto que o roteiro não prestava e falou assim, ah, não vou assistir no cinema, eu acho que é um impacto muito pequeno numa bilheteria que pretende chegar a $500 milhão na semana que vem. Então, é isso aí que eu tenho pra dizer pra vocês sobre esses vazamentos, inclusive em português, hein? Atenção, galera, em perigo, hein? Muito obrigado por assistir esse vídeo. Já estou passando na tela opções pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.